TR-72-600 para o voo com destino a Guarulhos. Pelo menos. Já falei das carroças já. O Igor já é minha mãe. Eu fiz as continhas. Matou minha bomba de branco. Falei, eu tenho que dar quina pra vir em cena. Não tá tirando foto não, meu filho. Não é entretenimento, cara. Filma esse jogo aqui, filma esse jogo aqui. Como que joga com isso aqui? Sou Mariano, sai reclamando. Calma aí. Se filmar, eu tava quieto no meu canto. Eu também tô, cara. Isso aqui é o pior disparado. Isso aqui é o pior disparado. Quem tá de fora? Quem tá jogando e quem tá de fora? Tá começando agora, fiquei de prova primeiro. Era hora. Já sei quem vai ganhar, já sei quem vai perder. Não era a hora, hein? Quem vai perder tá aqui. Não era a hora, hein? Quem vai ganhar, eu não vou falar, né, Igão? Tá bom, pode. Bom jogo, jogo, papai. Bora, oh, para de querer adivinhar aí, ó. Já mas sabe o que aconteceu. Aqui, ó. Pô, não era pra fazer isso aí, não, cara. Aperta, aperta. Tem ou não? O que você tem na mão? Tem ou não? O quê? Vai perder, consigo.
Não, cara, calma aí que eu falo. Ah, não, calma, oh, calma aí. Cara. Não, ele botou a pedra aqui, ó, virando pra baixo. E ele falou, tu vai, você vai. Uhum, aí o cara virou a pedra não, e disse, vou jogar. Passei, ele tá errado, ele jogou na frente. Você joga na cadeira, mano. Não, você já perdeu já. Já perdeu. Não, não, sabe? Deixa eu ver o que você anda ali. Que dúvida é essa, cara? Faz o Paulinho perder. Bora, Pedrinho. Alguém logo isso aqui, tá, rapaziada? Boa noite, beleza? Rapaziada, é massa, né? Ei, rapaziada, curtiu o vídeo? Deixa o like aqui pra gente. Fala, massa! Não se esqueça de se inscrever no canal da Galo TV. Tem mais vídeo aqui, hein?